Voltamos falando sobre o reajuste salarial proposto aí pelo governo de Minas, que protocolou na Assembleia Legislativa o projeto de lei que aumenta o piso dos professores em 12,84% aqui no estado. Segundo o executivo, a proposta garante que o vencimento básico seja equivalente ao piso nacional. Já o Sindicato Único dos Trabalhadores em Educação de Minas, o Sindiut, afirma que o percentual é insuficiente. Bem, a grande polêmica está na proporcionalidade de horas trabalhadas que é aplicada em Minas. Atualmente, o piso salarial nacional dos professores, estabelecido pelo Ministério da Educação, é de R$ 4.420,55 para uma jornada de 40 horas semanais. Já o piso salarial dos profissionais da educação básica em Minas Gerais é para uma carga horária de 24 horas semanais e o valor é de R$ 2.350,49. Bem, no entanto, especialistas afirmam que é impossível o professor trabalhar 24 horas semanais, já que isto seria apenas as horas dentro da sala de aula. Com isso, há uma sobrecarga de trabalho, acúmulo de função e prejuízos na carreira. Em audiência pública, representantes da categoria cobraram mais valorização. Romilda trabalha há 20 anos como especialista em educação básica. Ela é responsável por desenvolver toda a parte pedagógica do ensino médio de uma escola estadual em Contagem. Mas, na prática, acaba tendo outras funções com os mais de 500 estudantes que coordena. Nós não somos enfermeiros, mas nós temos que detectar se um aluno não está bem de saúde. Nós não somos psicólogos, mas nós temos que detectar se o aluno não está bem emocionalmente, não só o aluno, como o nosso colega de trabalho. São mais de 11 mil especialistas no estado, com piso salarial de R$ 2.350. A maioria mulheres. Elas contaram na audiência pública da Comissão de Educação que estão cansadas das condições de trabalho. O especialista hoje ele está muito desiludido. Então eu recebo muitas mensagens de especialistas falando que vão abandonar a carreira porque não tem incentivo, porque não tem valorização. A carreira dos especialistas em educação não segue os mesmos critérios de promoção e pagamento de outros servidores, como os professores, por exemplo. As participantes da audiência defenderam mudanças para as promoções e para as remunerações. As situações hoje têm distorções na carreira que precisam ser enfrentadas. O direito de também um terço de hora atividade, que é o momento do estudo e planejamento, que também é necessário para a especialista da educação. A diretoria do sindicato detalhou os problemas. Muitos acabam atuando com a parte burocrática do ensino, função típica de um secretário, mas não podem se candidatar a esse cargo, recebendo pelas duas atividades. A única categoria que não é permitida ser secretário escolar, ser indicada ao cargo, é o especialista. Então é mais uma perda, mais um prejuízo aí para a nossa categoria. A CEPLAG já prometeu em audiência pública, inclusive, a nomeação de mais de 2 mil profissionais especialistas em educação básica e essas nomeações não aconteceram. Também é importante dizer que é preciso haver uma carreira mais atrativa para esses profissionais. O representante do governo confirmou que foi publicado hoje um edital para um concurso público da Secretaria de Estado de Educação, com a oferta de quase 20 mil vagas, 1.656 para especialista. Além destas vagas, há previsão de novas contratações do último concurso ainda este ano, mas sem mudança no piso salarial. Infelizmente, desde setembro de 2015, o Estado está impedido pela Lei de Responsabilidade Fiscal de fazer qualquer ajuste nas carreiras que venham gerar incremento de melhoria no cômputo da carreira. Então, infelizmente, a gente tem essa vedação legal, né, do ponto de vista do governo federal, Lei Complementar 101, faz esse impedimento, o que impossibilita da gente sugerir alterações legislativas. Bem, situação polêmica, né, Edgar? Sim, sem dúvida. Até porque professor, então, pelo visto, para o estado de Minas, ele não precisa correr de prova, ele não precisa elaborar aula, ele não precisa acumular funções de secretariado, coisa que a gente sabe que o professor faz, né? Trabalhar nos finais de semana, né? Então, fazer cursos. E principalmente, de certa forma, assumir a responsabilidade de educação dos filhos de muitos pais, né? Que não faz o que tem que fazer, a obrigação em casa e deixa para ser educado na escola. E às vezes o professor nem dá conta disso, né? Tão tumultuado, classe com muitos alunos, uma série de coisas. Bem, eu acho que quando o professor
né, professor, profissional de saúde, que são serviços essenciais para a população, quando eles começam a dar o grito de que algo está errado, cobrando melhorias para o trabalho, ou que seja cobrando uma equiparação salarial justa, é porque realmente os governos, o governante, não está exercendo a política como deve ser feita. E só para relembrar aqui, para emendar e encerrar esse assunto, é R$ 2.350 que a gente está falando do salário do professor. É um absurdo.